Gente, tudo bem? Bom, finalmente estou de volta, né? Graças a Deus. Eu não vou me prolongar falando o que aconteceu, né? Eu fiquei um bom tempo dessa vez longe. Aconteceram várias coisas, computador com vírus, aí eu fiquei estressada, enfim, foi várias coisinhas pequenas que aconteceram, juntas ficaram, né? Aquela tempestade. Enfim, agora já tá dando tudo certo, computador novo, blá blá blá, tudo ok, então estou de volta. Bom, eu pretendo continuar com a mesma programação, tá bom? Na questão dos vídeos, tal, 3 vídeos por semana, 2 semanas posts, tutorial de sexta-feira, enfim, aquela coisa normal de sempre. E hoje eu vim trazer para vocês uma tag, tá? O nome dessa tag é Espelho Espelho Meu e eu vi ela no canal da Fabi Santina, que é o Cria Moda. Ela tem 16 perguntinhas assim, só que é tudo coisa rápida, então eu vou acelerar porque é a pessoa que fala pra caramba, né? Então vamos lá, pergunta número 1. Você gosta do seu nome ou mudaria? Bom, eu gosto do meu nome, assim. Eu nunca pensei em mudar. Eu sempre brincava com o meu irmão, com a minha prima, a gente tinha aquelas brincadeiras de criança, de inventar o nome, uma idade e tal, cada vez eu tinha um nome. Mas o meu nome em si, assim, eu gosto do meu nome. Gosto bastante. Não mudaria. Número 2. Gostaria de ser mais velha ou mais nova? Gente, se eu pudesse, eu seria, tipo, eu teria 5 anos de idade, de verdade. Tipo, eu não sei explicar, talvez seja um assunto que eu venha abordar no blog mais pra frente, mas desde quando eu fiz 15 anos, eu fiquei desesperada pra voltar, tipo, aos meus 5, sabe? Tipo, 5 assim, diferente, ser mais nova, porque, ai, gente, a gente cresce só problema, né? Fala sério, sei lá, pra mim foi traumatizante. Quando eu fiz 18 anos, então, nossa. E assim, eu sempre amei fazer aniversário, sabe? Nossa, chegava, tava chegando perto do meu aniversário, já contava os dias e tal, tal, tal. E nessas brincadeiras que eu fazia com o meu irmão, com a minha prima, eu sempre tinha 18, 19, 21, 22 anos. Sempre quis ser mais velha, sabe? Mas é aquela coisa de criança, né? Quando a gente é criança, a gente quer ser mais velho. E aí depois quer voltar. Então, quando eu fiz 15 anos, eu já comecei a ficar com medo dos 18. Quando eu fiz 18, falei, nossa, agora, enfim, só trauma. E nesse ano ainda, né, fazer 19 meses que vem, ai, gente, eu mais do que nunca queria ter meus 5 anos de volta, de verdade. Ai, peraí, que travou aqui. Número 3. Você queria ter nascido loira, morena, ruiva, negra ou mulata? Gente, eu gosto. Assim, nunca também, nunca tive problema em querer ser mais escura, mais clara, assim. Como vou explicar? Eu adoro ficar, tipo, morena, sabe? Bronzeada, de praia e tal. Mas sempre que eu não vou passar, tipo, base, alguma coisa assim, eu não sei, às vezes parece que eu sinto que a minha cor fica muito escura, sabe? Eu não sei explicar, não é errada, tá bom, gente? Quando eu passo a base certa. Não sei, às vezes eu penso, tipo, se eu fosse um pouquinho mais clarinha, um pouquinho mais branquinha, que eu acho lindo, sabe? Menina que é bem clarinha, que nem. Vocês sabem que eu sou apaixonada pela Camila Cabral, né? Ela é minha diva número 1 no mundo dos blogs. E eu acho a cor dela tão linda, sabe? Ela é bem branquinha assim, enfim. Mas assim, eu gosto da minha cor, não mudaria não. Deixa eu falar uma coisa, eu tô rouca, tá? Tô com dor de garganta, por isso que eu tô falando meio estranho. Mas enfim. Número 4. E quanto à cor dos olhos? Azuis, verdes, castanhos ou pretos? Gente, também é assim. Eu gosto muito da cor dos meus olhos, sabe? Assim, não tem nada demais. É uma cor castanho normal. Eu gosto quando bate a luz do sol, eu tiro foto, enfim. Mas, se eu pudesse, eu teria o olho da minha avó. Ai, gente, eu sou apaixonada por daquela velha. Tipo assim, a minha avó tem 4 filhos, 5 netos de sangue. E 2 bisnetos. E nenhum saiu com o olho dela. Vocês não estão entendendo. E é um olho, tipo, que é azul, mas tem dia que tá um azul mais claro, tem dia que tá aquele azulão, tem dia que tá meio esverdeado. Nossa, o olho dela é perfeito. Eu ainda vou gravar uns vídeos com ela, tirar umas fotos com ela, vocês vão ver. Gente, o olho dela é maravilhoso. Então, se eu pudesse, eu teria nascido com o olho da minha avó. De verdade. Mas, né? Deus não quis. Vamos ver. Eu ainda creio, né? Quem sabe meu filho, minha filha ainda possa herdar essa herança, porque só os bisnetos agora, porque neta não vai ter mais nenhum. WhatsApp. Seu cabelo é natural ou tingido? Por enquanto, meu cabelinho é natural. Eu, assim, amo a cor do meu cabelo. Sempre fui apaixonada pelo meu cabelo, a cor, blá blá blá. Mas é aquela coisa de mulher, né? Eu viro e mexo, eu quero mudar, eu quero ficar. Às vezes eu
quero fazer californiana. Tem hora que me dá vontade de ficar ruiva, só que minha amiga não deixa, assim. A Stephanie é a mãe dela, a Stephanie é a Adriana. Larissa, você é louca? Vai pintar o seu cabelo, vai estragar seu cabelo, tá? Então ela sempre me deixa com medo. Então, ainda não criei coragem, mas quem sabe um dia. Gostaria de ser mais alta ou mais baixa? Eu gostaria de ser mais alta, né? Por favor, gente, sou muito minúscula. Eu tenho 1,51 m. Da última vez que eu medi, tipo, há 3 anos atrás, eu me medi e eu tinha 1,51 m. Então, tipo, eu sou muito minúscula. Muito, muito minúscula. Então, todo mundo me zoa, né? Pra variar. Sempre fui a mascote. Não tem uma pessoa nessa vida que não me zoe por causa da minha altura. Então, se eu pudesse, não queria ser aquelas mulheres gigantes, né? Mulher girafa, mas se eu pudesse ter 1,60 m, 1,62 m, pra mim já tava bom demais. Tava ótimo. É, número 7, gostaria de ser mais magra ou mais encorpada? Olha, também nunca tive problema assim com o meu corpo. Graças a Deus eu gosto do meu corpo, né? A única coisa que me incomoda no meu corpo é a minha barriga. Ai, como me irrita. Porque assim, eu posso emagrecer, eu posso estar com 10 quilos, mas eu vou ter a minha barriga no lugarzinho dela. Porque assim, pancinha, sabe? Aquelas pançudices, ai que ódio. Então, é preguiça também, porque se eu fizesse meus abdominais, eu estaria com a barriga tanquinha. Mas enfim, não fiz ainda, também não faço, fico com raiva dela do mesmo jeito. Então, respondendo a pergunta, eu gosto do meu corpo, só mudaria minha barriga. Você é mais menininha ou mais desencanada? Ai, gente, depende. Eu acho que sou mais menininha. Ai, eu sou mais menininha. Tem umas meninas assim com isso que é mais... Não, eu sou mais menininha. Não sou tão desencanada, depende. Você prefere usar calça jeans ou shorts jeans? Também varia, gente. Eu, assim, não tenho muito costume de usar short, sabe? Shortinho, nananã. Geralmente eu uso mais calça. Mas, tipo, se tá no calor, assim, obviamente, shorts, né? Se tá no frio, calça. Então tá. É, vestido ou saia? Prefiro vestido. Também não tenho muito costume de usar saia. Acho o vestido mais bonitinho. Vestido. Próximo, peraí. 11. Macacão ou jardineira? Acho que jardineira. Jardineira. Prefere usar sapatilhas e saltos ou tênis e chinelos? Sapatilha e salto. Sempre. Mais salto ainda, né? Tipo assim, meus amigos até me zoam, né? Porque eu saí com uma turma de amigos meus na sábado. Só eu de salto. As meninas tudo sapatilha e eu de salto. Mas, gente, eu sou uma anã, né? Se eu for de sapatilha, eu fico com uma criança. Vão achar que estão... me criando, né? Estão cuidando de mim enquanto estão saindo. Não, eu gosto de usar mais salto. Varia, sabe? Eu gosto, assim, muito de me sentir confortável. Então, entre usar sapatilha e tênis, eu uso tênis. Sempre. Então, sei lá, um pouquinho de cada. Você compra mais produtos de maquiagem e cosméticos ou roupas e acessórios? Ai, maquiagem e cosméticos. Sempre. Ai, eu não fico um mesinho sem comprar pelo menos um batom, juro. Assim, sério, eu não sei explicar. Eu, a gente comprar... sei lá, um batom de 20 reais, uma blusinha de 20 reais, eu compro batom. É uma desgraça, porque aí às vezes eu fico até sem roupa, né? Tem que ir correndo e comprar roupa. Mas entre cosmético e maquiagem, roupa e acessório, cosmético e maquiagem, sempre. É, você se arruma mais para o dia, tarde ou noite? Geralmente à noite. Então, assim, eu tô toda produzida, assim, porque eu acabei de gravar o tutorial que vai sair sexta-feira. Mas eu saio geralmente à noite. Quando eu saio, é à noite. Então, eu me arrumo mais à noite. Que celebridade você gostaria de ser? Ai, meu Deus. Não sei. Olha, eu sou apaixonada pela Ana Hickman. Sou fã dela pra caramba. Eu tenho um outro que eu gosto pra caramba agora. Eu tô esquecendo quem é. Ai, gente, não sei. Vou colocar a Ana Hickman então, porque ela é... alta, magra, rica, tem um filho maravilhoso, coisa mais linda do mundo, loira, linda, enfim. Seria Ana Hickman, né? Já que é pra escolher alguém, já vou arregaçar e já vou falar que seria Ana Hickman. Se defina em 3 palavras. Ixi. Olha, eu vou juntar 3 palavras em uma só, seria assim... estressada, nervosa e brava, junta. Então, um pouquinho de cada, né? Porque agora eu tô bonitinha. Não sou mais as 3 juntas. Sou só um pouquinho de cada. Então,
sei lá, vamos colocar um pouquinho nervosa, né? Que junta um pouquinho de brava, um pouquinho estressada, um pouquinho nervosa, ansiosa. Nossa, sou muito ansiosa e sincera. Isso aí, sou muito sincera, até demais. Tem muita briga por causa da minha sinceridade, é uma desgraça, mas sou muito sincera. Acho que é isso, gente. Nervosa, ansiosa e sincera. As três palavras. E é isso. Foi a tag que acabei de responder, então, a tag espelho, espelho meu. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu gostei de ter respondido ela. Se vocês quiserem responder também, gravar vídeo, sei lá, manda pra mim que eu vou gostar de ver, tá bom? E se vocês gostaram de assistir esse vídeo, clica no gostei, dá um joinha pra mim, pra me ajudar na divulgação, tá bom? Compartilha o vídeo aí com a galera, com seus amigos, no Facebook, WhatsApp, sei lá, onde vocês quiserem pra estar me ajudando, tá bom? A outra coisa, se tiver alguma tag, alguma coisa que vocês queiram que eu responda, é só colocar aqui no bloco de informações do YouTube ou do blog, que assim que eu for gravar de novo, eu respondo a tag ou o que vocês pediram pra eu fazer, tá bom? Então é isso, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijão da Lisa. Tchau!